Estou marcando bem, Lá no Stein, lá nas linhas. ver que tem uma chance de se arrancar bem e sair por fora e lançar. Ramiro não tá jogando, eu não vi se tem esse brinco. O Ramiro tá fora. Esse é um jogo bom de ver, porque os dois são os melhores times do Brasil. Bah, que bola, filho. É mais técnico, né? Que é esse aí? É o William? Pode? Ou o Dudu? Ah!